Roda 9, 10. Salve, salve, meu povo. Quem roda pela 020 conhece bem esse trecho aqui, ó. É uma cidade mesmo. Bem-vindo à Bahia. Sinal, aí, ó, divisa, Sorria, nós entramos na Bahia. Chegando aqui no Posto Rosário, galera, 10h20. Vamos ver aqui, ah, hoje tá bem menos muvuca que da outra vez. É horário, será? Pode ser. Dá nada, tanto de carro aí. Aí galera, como é que tá o Posto Rosário aqui? Lotado, lotado. Ah, tô lá. Aí fora, fila pra entrar, ó. É, não, eu vou parar aqui só pra abastecer. E vou no, dar uma entradinha no banheiro ali, rapidola. Vou dar uma encostada aqui pra você desembarcar, viu? Mas nós vamos naquele ali ou naquele ali? Não, esse aqui foi a sua, né? Igual mamãe, conseguir já pode descendo, só olha o... É. Só olha aí atrás como é que tá a porta. Tava só procurando o valor do combustível aqui pra comentar com vocês, hein, galera? Deixa eu dar uma olhada aqui. É aparentemente 4,50, galera. Você vai abastecer aqui? Olha, desenrola, pode desembarcar. Eu vou completar aqui, aproveitar para ir no banheiro e matar logo de uma só vez. Isso aí, galera. Valeu, um abraço, tchau, tchau.